Oi, gente, tudo bom? É seguinte, eu fiz umas comprinhas na Shein e resolvi fazer um vídeo para vocês para mostrar um pouquinho dos valores e o que eu escolhi. Faz algum tempo que eu não faço compra na Shein. Eu tava ali entre o Walmart online e o Amazon. O Amazon eu faço bastante compras a cada, sei lá, 2, 3 semanas. Eu tô sempre fazendo compra no Amazon. O Walmart também, vira e mexe, eu faço. Prefiro o Amazon, na verdade, embora várias coisas no Walmart seja mais barato. Aqui pra mim, né, gente? O atendimento aqui do Walmart, aqui nos Estados Unidos, é super bom. Qualquer coisa que aconteça, atendimento rápido, eles resolvem, é muito legal, então eu gosto. Amazon aqui também, mesma coisa, atendem super bem. Só que eu já tava namorando algumas coisas da Shein pra fazer compras e eu consegui fazer agora. Eu não sei os valores de cor, de cabeça, então eu vou mostrando para vocês e daí na edição eu vou colocar aqui embaixo os valores de cada item, tá? Então vamos lá, porque foi bastante coisa dessa vez. Eu comprei, óbvio, né, que agora pelo jeito é um novo modus operandi da nossa vida. Eu comprei máscara. Na Shein veio, ó, quatro máscaras básicas de cores meio basiquinhas. Eu ainda quero comprar umas máscaras brilhosas, já que é pra fazer, né, gente? Então, que seja no estilo. Ó, essas aqui são as basiquinhas, cinza, veio duas rosinhas, ó, tem um tonzinho diferente, uma mais pro salmão e a outra mais rosinha claro, e veio uma verdinha, ó. Essa aqui eu comprei pra mim. Pra ir... matching com a roupa, né? Como é que fala? Combinar com a roupa. Comprei máscara para as meninas também. Gente, vocês sempre falam, né? Ai, que bonitinha, a Shein vem, né? Cada coisinha num pacotinho. Eu particularmente não curto. Eu preferiria que viesse, sabe, de outra maneira. É muito pacote, eu acho. Gente, não estamos nessa fase do universo, sabe? Esse aqui é das meninas. Olha que bonitinho. Eu acho que tá na hora da gente dar um pouco mais bola ao, sabe, ao meio ambiente e plástico assim sendo usado de maneira desnecessária, assim, é um veneno pro planeta Terra, enfim, sabe? Mas enfim. Eu sei que, assim, se eu não me importasse com isso, com certeza eu ia gostar. Gente, eu sou virginiana, eu adoro organização, entendeu? Cada coisinha com seu plastiquinho acho máximo. Mas tem a questão pequena, né, do planeta Terra, que precisa ser, né, e plástico não é legal. O que é descartável, sendo usado demasiado, não é bom. Gente, com relação a biquínis da Shein, eu comprei bastante biquíni, aí vão me falar, ah, mas você curte biquínis americanos e não sei o quê. Gente, eu não dou muita bola para isso, não. Eu não gosto dos extremos, entendeu? Eu não gosto, assim, tipo, do extremo fio dental. Mas também não gosto do extremo gigantesco, assim. Mas assim, alguma coisa tipo vintage, tipo aqueles biquínis da Marilyn Monroe na época, né? Se vocês forem aí pro Google ver Marilyn Monroe na praia, você vai ver que os biquínis eram grandinhos. Eu super acho bacana, eu acho máximo os biquínis da Marilyn Monroe. Tanto que tem um aí que eu comprei que é grandinho. Tipo, muitas brasileiras iam falar, nossa, é pipa, não sei o quê. Eu acho legal, super vintage, entendeu? Bem, comprei uns que estavam em promoção, vou pôr os valores aqui embaixo, né? Como eu tinha dito. Ó, esse maiô aqui tava super em promoção. Vocês vão ver aqui embaixo como o valor é super pequeno. Ó, ele tem umas borboletas e ele é de oncinha. Mas tem uma questão, ele é bem fininho, sabe? Eu comprei porque realmente estava numa promoção assim, imperdível. Vocês vão ver o preço. Mas, ó, é assim. Mas, bom, eu vou pôr, eu espero que não seja muito transparente. Eu espero que não seja nada transparente. Acho que não é, ó. Não parece, pelo menos. Bem, enfim, vamos ver como vai ficar. Vou provar depois. Eu vou pôr aqui, se quando eu provar na edição, eu vou pôr. Provou, ficou bonito. Provou, não gostei. Vou pôr aqui, tá? Acabei de ter essa ideia. Lembrando que essa máscara é o valor foi unitário, né? Esse valor que passou aqui foi unitário e essa máscara, o valor foram de todas elas, tá? Tem isso da Shein. Você às vezes compra tipo
quatro coisas, aí vem num pacote, é um valor só, aí às vezes é unitário, né? Aí é um preço só, enfim. Esse aqui é outro biquíni que eu comprei que também tava em promoção. Gente, eu tô abrindo agora, pra falar bem a verdade pra você. Ó, essa é a parte de cima. Aí tem um que fica, acho que aqui na barriga, esse lacinho assim. E olha, é assim. Tá vendo? Ele é grandinho. Então, essa é a parte de cima e a parte de baixo, né? Que muitas falarão. Né? Pra muitas é pipa. Pra mim, sinceramente, não é, gente. Não é. Eu curto essa coisa assim. Eu não gosto do extremo, né? Foi o que eu falei. Gente, acredite, a luz tá ligada aqui. Eu tô vendo que tá meio escuro. Então, vocês viram como é que é a parte de baixo, né? A parte de cima. Acho que eu mostrei direitinho. Tá em promoção. Tudo tava em promoção, na verdade. Tudo eu peguei desconto. Esse aqui é biquíni pras meninas. Esse aqui é pra Alice, a pequenininha. Olha que coisa mais fofa. Oxa, cuchu-cuchu. Eu gosto nas meninas de maiô. Sabe, maiô? Eu não gosto que apareça a barriguinha delas. Não curto mesmo, assim. Então, essa é pra Alice. Porém, a Elisa tava querendo um biquíni de sunflower. Que é, como é que chama em português, gente? Sol, girassol. Ela queria, porque queria um biquíni de girassol. Ou um maiô de girassol, né? Uma ida de praia de girassol. Deixa eu ver. Aí eu não achei maiô de girassol. Mas eu achei um biquíni que ele tapa a barriguinha. Ó como é que ele é. Olha que fofo. Esse é pra Elisa, pra maior. Ó como é que é. Ele tapa, tá vendo a barriguinha dela? Ó, e é de girassol do jeito que ela queria. E daí, ó, a calça, a parte de baixo que também é grande. Então, acho que quando ela pôr os dois juntos, vai tapar a barriguinha dela. Acho que nem vai aparecer. Espero eu, porque eu não gosto que apareça a barriguinha dela na praia. Coisa minha, gente. Não curto. Biquininho muito pequenininho, coisinha pequenininha pra criança na praia, eu não gosto. Gosto mais quando cobre bastante, sabe? Eu vou beber uma água que eu tô. Eu sabia, eu já deixei preparada ali, que eu sabia que ia ter sede. Eu nem tomei café direito hoje. É super cedo. Agora é 10. Não, super cedo entre aspas, né? Agora é 10h30. Ai, meu marido mandou uma mensagem ali. Ele não sabe que eu tô gravando. Devia ter avisado. Mais uma máscara. É, das meninas. Ó, uma mascarinha. Essa é de morango. Olha que bonitinho. Eu tô aproveitando que as meninas estão brincando ali fora. Na casa de uma amiguinha, mas eu já olhei, fiquei enrolando, sabe, com esse negócio do Covid. Mas aqui tá, eles estão cuidando tanto que hoje finalmente eu resolvi deixar, sabe? Fui ali, olhei como é que é, vi que tá, sabe? Que a mulher cuida direitinho, é uma senhorinha que cuida dela, a avó. Outro biquíni não, maiô, né? Esse aqui acho que é da. Acho que esse é da Elisa também. Comprei outro pra Elisa. É da Elisa? Acho que é. É da Elisa. Olha que bonitinho. Oh, tipo dica. Eu não sei se é esse da Elisa ou da Alice, gente. Um dos dois. Depois eu vou olhar. Se eu ver o outro, porque eu comprei dois pra cada uma. Se eu ver o outro, eu vou saber de qual que de quem que é. Olha que coisinha bonitinha. E o corpinho delas é um número a menos, sabe? Que é o da Alice. Sempre assim. É por isso que é difícil, às vezes, eu saber qual que é qual. Muitas vezes elas usam, elas conseguem se emprestar coisas, sabe? Tipo camiseta, elas conseguem. Outra mascarinha, essa aqui também é pra mim. Eu acho que é pra mim. Ou para as meninas, agora não sei, não acho que é para mim. Ó, mascarinha de florzinha. Ó, um plástico para uma máscara.
Eu tô tentando achar outro biquíni. Isso aqui é biquíni, gente? Não, isso aqui é. Tô tentando achar outro biquíni pra mostrar. Bem, eu não. Vou filmar. Tá aqui mesmo. É, ainda tem mais um biquíni. Olha lá, a gata entrou, ela viu um esquilo. Ficou com medo do esquilo. Ela entrou com tudo aqui na sala, a porta tá aberta. Com as duas meninas, né? Então. Isso aqui é a roupa das meninas. É, esse aqui acho que é da Alice. É da Alice. Olha que bonitinho. É verão aqui ainda, né? Então. Ó, é um inteirinho assim, achei fofinho. Esse da Alice é um shortinho. É bem maciozinho o tecido. Ah, esse aqui também é da Alice. 110, 110 é da Alice. É um vestidinho, ó. Olha que graça esse vestidinho. Olha, é um vestido. Também da Alice. Esse aqui acho que é da Elisa. Eu comprei direitinho, tá, gente? Eu não compro mais pra um esposo, já sabe, né? Esse aqui é da Elisa. É? É. Esse é inteirinho também. Rosinha. Ó, é shortinho. Tá vendo? É shortinho. Ó, é um shorts. E é daqueles que vai até em cima. Igual aqui tá me parecendo meio pequeno. Impressão minha. Há 7 anos. 7 anos, acho que tá bem. É, esse é da Elisa, esse rosa. Ah, deixa eu ver o que que é isso. Bastantinho, né? Comprei. Ah, esse aqui é pra academia. Pra eu usar na academia, eu tô com bastante sem roupa. Olha só aqui. Eu tô sem roupa. Ó, como é que é? Ele é tipo aqueles bustiazinhos de academia, né? Tá vendo? Mas ele tem essas listrinhas aqui, tá vendo? Atrás também. Atrás ele também é assim, ó. Ó, tá vendo? Mas não são solto, ele tem tipo uma redinha no meio, ó. Esse aqui é pra academia. Igual eu nunca uso só ele, eu sempre uso tipo eles e uma camiseta por cima, sabe? Não fico só com o negócio na academia. Esse aqui também é da Elisa, da maior. Tinha mostrado duas roupas pra Alice, né? Ai, deixa eu desdobrar minha perna. Duas roupas pra Alice, então agora duas roupas pra Elisa, que também é um inteirinho. Olha, gente, não lembrava que eu tinha comprado isso. Fofura. Ah, não, esse aqui é um vestido. Não é inteirinho, é vestido. 7 anos. 7 anos. Acho esses vestidos de 7 anos meio curto, né? Igual elas sempre usam shorts. Por baixo. Eu nunca deixo usar vestido sem shorts por baixo. Ah, esse aqui eu acho que é pra mim também. Outra máscara. Será que isso tudo é pra mim? Ou é? Eu tenho que olhar algum das meninas. É porque as máscaras estavam muito baratas, gente. Muito baratinhas. Ó. Bonito, né? Gostei desse. Uma máscara, uma sacola. Ó, não gosto. Podia juntar tudo numa só, né? Não sei como é que é feito também lá. Às vezes eles guardam. Ah, ó, isso aqui é um negócio que eu comprei pra pôr aqui assim, no peito. Assim, é tipo um colar, mas ele vem até aqui embaixo e daí ele faz um negocinho assim. É tipo pra pôr com biquíni. Fica bem bonitinho. Se quiserem ver foto de todas essas roupas aqui em ação no dia a dia, vocês podem ir lá no meu Instagram. Eu deixo sempre o Instagram aqui embaixo e eu tiro foto. Uma hora vai aparecer toda essa roupa aí que eu tô comprando. Aqui, ó. É um saco e dentro tem mais sacos, tá vendo? Esse aqui eu comprei pros meninos. Três, é, um para os meninos e um para o Paulo. Não, mas você vê que eu acho que esse aqui é para os três, para os meninos.
Ó, um é cinza, o outro é um verde escurinho, musguinho, né? O outro é um azul. Fica 10 minutos. Acho que é pra eles, igual eles se trocam, né? O Paulo e os meninos usam um do outro, assim. A gente em família usa, né? Isso aqui eu vou deixar pra depois. Roupa de academia. Ah, tava esperando essa calça. Ó, que bonitinha, tem um bolsinho aqui do lado. É uma legging. Eu comprei M essa legging, gente, porque, ó, é M. Por quê? Porque eu comprei legging das outras vezes no na Shein S, né, que o meu tamanho sempre é pequeno de várias coisas. Só que das vezes que eu comprei tipo legging, roupinha muito grudada, tamanho pequeno, eu não entrava, não entrou no meu quadril. Aí agora eu já sei, comprei M. Tá, seguimos. Já tá terminando, tá, gente? Ah, uma blusinha. Meio grande, né? M, vamos ver se vai dar certo. Talvez essa eu devia ter comprado essa. Olha que bonitinha. Ela tem um brilhinho. Tá vendo que ela tem um brilhinho? E ela é daquelas assim, ó. Tá vendo? Tomara que fique legal. Vamos ver, é M. De prima, é que a gente também quando olha, pensa uma coisa, mas quando põe é outra, né? É meio complicado isso. Mas talvez dê certo, sim. Vamos ver, se der certo vocês vão ver. Igual eu vou pôr aqui, né? Eu vou fazer igual aquilo lá que eu falei. Eu vou experimentar todas essas roupas e na edição eu vou colocar aí se deu certo ou se não deu. Primeira vez que eu tô comprando uma calça jeans. Super nervosa, porque calça jeans é complicado comprar assim online, né, gente? Vou botar aqui ver se funcionou ou não funcionou. Olha que bonitinho. É uma cigarrete. E ó, gente, eu realmente espero que funcione, porque eu tô precisando de calça jeans, sabe? Tomara que dê certo. Tem uns brilhinhos, ó. Isso aqui é uns brilhinhos. Ó, tá vendo? Eu espero que dê certo. Calça jeans. Se der certo, nossa, maravilhoso. Agora eu vou poder comprar daí mais, entendeu? Do meu tamanho. Ah, faltava um biquíni. Lembra que o da a Alice eu mostrei dois, né? Que era aquele vermelhinho, que eu não sei se é da Alice ou da Elisa. Não, aquele vermelhinho é da Elisa. E o do girassol. A Alice era só aquele babadinho rosa, né? Aí eu quis comprar um girassol também pra Alice. Porque, né? As duas, né? A outra vai ficar, ai, meu girassol, eu já tô vendo a Alice, ai, meu não é girassol. Mesma coisa, tive que comprar assim, duas partes, mas eu espero que tape. Ó, esse é o da Alice. Tá vendo? Essa é a frente, essa é a parte de trás. Vamos ver, eu espero que tape. Achei meio cavadinho aqui a parte da frente, sabe? Demais. Vamos ver. E a parte de cima. Ó. Vamos ver como é que vai ficar. Espero que dê certo. Isso aqui não é girassol, não. É uma flor amarela, mas não é girassol. Agora só ficou. Ah, ficou um moletom aqui que eu também tinha comprado pra academia, mas não sei se eu vou usar na academia, porque eu achei ele o máximo, gostei bastante. Esse eu já provei, esse deu certo. Ó, é um moletomzinho. Eu até tirei uma foto no Instagram vestindo ele. Ó, é um moletom com capuz. Ele é curtinho. Eu comprei pra academia, mas não sei. Eu achei ele o máximo pra usar. Normalmente, não sei se eu vou ter coragem de usar na academia. É, blusa, né? De moletom. Quando eu falo moletom, é blusa. Ah, é óculos. Gente, o óculos tava baratinho na Shein. E vem com case. Imagina, não vem só óculos. Vem com case junto. Ó, bem assim, do jeito que eu mostrei. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, bonitinho. Ó, Shane, vamos ver que óculos que é. Oh, comprei dois. Gente, essa cara não é de decepção, tá? Eu tava só olhando. Porque eu achei que esse era o outro, e daí eu abri e é o outro. Então, mas tudo bem, tá certo. É isso mesmo.
Comprei um assim, basiquinho, meio marronzinho, ó. Tá vendo? Vamos ver. Gostei. Olha que bonitinho. Foi super baratinho. Eu vou por aqui pra vocês verem como foi baratinho. Nossa, e é muito boa a lente. Essa lente assim marronzada é muito boa, né? Gostei. Bastante. É, agora vou mostrar o outro óculos. Ó, pra vocês verem como é diferente. Eu tava esperando que você esse aí, por isso que eu olhei, será que é isso mesmo? Ó, é bem diferente. Peraí, deixa eu abrir pra você. Bom, vem do mesmo jeito, né? Na caixinha. Ó, esse aqui é diferentaço. Ó. Viu que bacana? Ele é meio rosa, ó. Tá mostrando até meu tripé. Ele é rosa espelhado. Deixa eu ver. Nossa, esse vai ficar gigante. Eu nem tô enxergando vocês. Esse ficou gigantesco, hein? Mas ficou ótimo. Eu gosto. Ai, super gosto. Eu gosto de coisas assim. Gente, é assim, é muito difícil coisa que eu não gosto. Entendeu? Foi o que eu falei. Tipo de biquíni, tem que ser os dois extremos pra eu não gostar. Tudo que vem no meio, ixi, eu tô gostando, entendeu? Então tá aí, ó. Esse é o outro óculos. E é super baratinho, os dois foram baratos. Um foi acho que 5, o outro foi 4,50. Enfim, gente, chegamos ao fim. Esse foi as compras da Shane. Ai, até eu tô. Eu tô fazendo academia, gente, eu tô quebrada todos os dias, assim, incrível. É isso, gente, espero que vocês tenham gostado. Meu marido está falando comigo, mal sabe ele que eu tô fazendo o vídeo. E devia ter avisado, né, porque eu não tô respondendo. Ele, ah, meu Deus do céu. É isso, espero que tenham gostado. Um beijo, até o próximo vídeo.